send you up. Pessoal, mete chumbo. Vai falar alguma coisa? Olha, não me machuca. Eu já falei tudo. Tudo que eu sei. Não grita. Quem anda botando esses posters? Eu só tenho essas informações, poxa. Esse fotógrafo vai arrumar um problema sério se a Sentinel encontrar ele antes de mim. Não fiquem na mira. Esquem, vai ter inimigo por aqui. Porra, mata esses filhos da puta!
dificuldade de noção. Estou vendo algum movimento! Estou buscando proteção! Sobre onde levaram ela? Estou vendo o inimigo! O pequeno já foi o último vivo. Qual é a situação? Quem avistar um de... Alguém aí! Tem alguém me ouvindo? Alguém pode me dar cobertura? Pariu, respondam! Merda! Vou dar cobertura! Acabou pra vocês! Tô vendo!
cara. Você conhece a Paula Madeira? A engenheira de drones? Como assim? Ela faz drones. Esses drones que voam por toda a ilha matando gente. Ó, eu não sei o que te falaram. Mas com certeza ela não trabalha pra Sentinel. Ela é uma de nós. Ela é muito valente e é uma exilada. Então por que ela faz os drones? E por acaso você é quem? Relaxa. Tô do seu lado. Eu tava num daqueles helicópteros que caíram. Vamos pra um lugar seguro. Lá a gente conversa.
Dá pra me falar onde a Paula Madeira tá? Ela é uma boa pessoa. O que você quer com ela? Tô trabalhando com umas pessoas pra derrubar um setor de drones. Precisamos dela. Eu ouvi o nome dela quando estavam falando sobre a área restrita 01. Ela deve estar lá. Então, ela deve ser a carta na manga da Sentinel pro programa dos drones. Desgraçados! Você vai resgatar a Paula, não vai? Foda-se o que vai acontecer! Calma, eu cuido disso. Thank you.
merda! Alvo atingido, repito, alvo atingido! Yeah.